Pessoal, já estão abertas as inscrições para o acampamento Peraltas, que vai acontecer na primeira semana de julho. São alunos do segundo ano barra 9 e a sétima série estão convidados a participar deste acampamento. As inscrições acontecerão na APM. Um acampamento muito legal, um acampamento muito divertido. E essa época do ano, na região de Brotas, faz um pouco de calor. Ou melhor, faz calor. E vai ser muito legal. Não percam!